com esse escapamento aqui do Afan, do baixo. Já cortei aqui, eu só quero só isso aqui. Já cortei aqui o do carro, que é esse aqui. E vou emendar esse, que arranquei, estava podre. Aqui tá um pedaço. Eu vou colocar esse abafador nesse aqui e vamos ver o barulho que vai dar. Vou soldar agora, depois eu vou mostrando passo a passo. Vou soldar aqui agora esse. Vou fechar ele. Vou cortar ele primeiro, que assim, que eu vou colocar. Essa aqui vai ser a ponteira. Então eu vou soldar esse aqui agora. E agorinha mostro o resultado. Aí galera, eu cortei ele aqui, mas eu cortei ele no meio, sabe? Cortei no meio. Tá, o som dele vai ficar mais ou menos aqui no meio. Eu vou só pontear. Se o barulho não ficar legal, eu vou emendar ele aqui de volta. Para acabar de chegar aqui na boca. Para colocar o abafador. Mas eu vou testar primeiro com ele soltando o som aqui no meio do bujão para ver. Tá aqui ponteado agora. Com a ponteira também. Por enquanto eu vou deixar só ponteado, por causa que se não der um som bom, eu vou emendar esse aqui de volta, que ele tá só aqui no meio. Emendar até aqui na ponta para acabar de chegar na ponteira. Vamos ver o som que vai dar. Mas eu vou chegar lá até aqui, sabe, galera? Ele é só por enquanto, só mesmo fazer o teste. Ficou legal. Gostei do barulho. Lembrando que isso aqui é um golzinho 16 válvulas 1.0, viu? Ficou muito louco. Agora eu vou colocar ele até aqui. Agora eu mostro pra você. Aí, ponteira aí finalizada. Eu revesti com a lata aqui porque embaixo é mais fácil para descer, sabe? Então reforcei já o meu escapamento porque essa ponteira porque ela já estava fraca. Ponteira já no lugar. Acabar de fazer os acabamentos para instalar ela lá novamente. É claro que aqui ainda tem que dar umas... Tem que lixar, pintar ela, né? Mas ficou como eu queria. Eu só não abri ela e coloquei para testar o som por causa que dá muito trabalho e eu gostei do som dessa forma. Então eu deixei ela dessa forma mesmo. Agora aqui já de mais um acabamento. Coloquei aqui com a ponta para encaixar lá com a braçadeira. Pronta. Só falta dar um acabamentinho agora e pintura. Coloca ela ali para ver se ela vai certo. Isso aí. Agora é só regular ela certinho igual a galera. Agora é só regular, galera.
regular ela aqui certinho. Aqui mais um acabamentinho que foi necessário fazer. Esse pino. Passar aqui com a borracha. Essa borracha aqui. Pra ficar bem firme. Tá aí essa ponteira pronta. Falta pintar, né? Agora, né? É isso aí, galera. A ponteira já tá no lugar. Já tá centralizada. Vou fazer o teste agora. Aí se for mexer com solda no carro, tire o pole da bateria para não danificar o módulo. O golzinho aí 1.0 16 válvulas, tô vendendo, hein? Filézinho 16 válvulas, 10 mil, vai embora. Capinha Sport, anti-chama, só o filé. Vamos ver o barulho. Essa aqui é a água que eu lavei esse escapamento agorinha. Muito maneiro. Vamos acelerar. Quem gostou, deixa o seu like aí. É isso aí, ó. Golzinho 1.0 16 válvulas com som de turbo. Valeu, galera.